Ministério de Justiça liu si Direção Geral Serviço Registro Notariado, foi na nacionalidade ba cidadão estrangeiro Hamutu Krihung Ida, Ruanulu Maksayona cidadão timorense. Diretor Geral Serviço Registro Notariado, Crisógono da Costa Neto, informa que está unê ba GMN e Henyak Narfatin semana ne. Tuir Crisógono cidadão Sirne certifica desde Tinang Riung Ruanen, to Tinang Riung Ruanulu, ho categoria tolu makanesan cidadão estrangeiro kaben ho Timoroan, naturalização no alto relevante nomos requisição. Crisógono haktuirtan tinang idane ihatan cidadão estrangeiro basic atau cidadão nuluresin makheng hela despacho si governo ba conservador registro central ho di emite sertifikado ba cidadão sirne belesayona nacional dari timorense. Ita fuona nacionalidade timorense ba ema estrangeiro hamutu mil e por volta de 1020 pessoas. 1020 pessoas, né? Ou seja, vários países, né? Ou seja, Indonésia é uma baracleu, depois Portugal, íamos Brasil, íamos Austrália, íamos Cuba, íamos Índia, Paquistânia, agora Atusaitan é cidadão timorense, né? Por volta de 160. Agora ainda despacho o senhor ministro, né? Aqui no despacho mãe, e depois a mim, eu se parte conservador central, conservador registro central, se emite certificado e se há atribuição da cidadão Sirne. Número cidadão Sirne, completa ona Sirne documento comprovativo Hanesan, certidão Moris, certidão casamento, nomos documento importante Siraseluk e a Ministério de Justiça, no Parlamento Nacional, o de hatun despacho, nune registro notariado Belfo teste ba cidadão Sirne. Base legal ba atribuição cidadão estrangeiro sai nacionalidade timorense mai husi lei inang konstitusion RTL artigo 8 nebe fo biban ba Ministério de Justiça ho di establece lei wan sira makanesan lei numero sia barariung rua kona ba lei nacionalidade nomos dekretu lei numero ida barariung rua hat kona ba regulamento ba lei nacionalidade Carinho dos Santos GMN.